Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Como é que vocês estão? Tudo bem? Olha só, hoje eu estou num apartamento à venda na beira-mar aqui da praia de Capão da Canoa. Um lindíssimo apartamento de 164 metros privativo, com box duplo, com 223 de área total. Eu acabei de entrar aqui, gente. Deixa eu mostrar esse detalhe. Gente, olha que quadro mais lindo, bem aqui na entrada. Show, né? Gente, eu quero te mostrar esse lindo apartamento. Senta aí, olha os detalhes. Talvez o vídeo se alongue, mas é um belo apartamento. Não tem hoje um apartamento com condição e preço igual esse aqui na beira-mar da nossa praia de Capão da Canoa. Aqui então, um espaço gourmet aqui de frente. Ali a nossa cozinha, a nossa sala de jantar com a mesa. Aqui o nosso living, nosso estar, né? Gente, são 70 metros quadrados só de living aqui. Olha só os detalhes, gente. Ali uma linda cristaleira. Aqui nós temos um frigobar aqui grande, um freezerzinho muito top. Gente, o apartamento é beira-mar para quem mora no inverno. De vez em quando é frio. Ali no cantinho nós temos uma lareira ecológica. Olha só que show. Gente, olha só que lindo esse mármore aqui. Essa mesa de centro com mármore e vidro, ó. Show de bola, né, gente? Eu vou mostrar a vista dele todo aberto aqui, mas primeiro eu quero te mostrar ele fechado aqui, tá, gente? Fica comigo até o final. Olha só, então aqui é a nossa sala de estar. Vou fazer uma panorâmica aqui desse lado para vocês terem uma ideia. Olha só. Ali sou eu, tudo bom? Olha só, gente. Tem esse móvel lindo, ó, que separa aqui o ambiente de estar e jantar. Olha só que top esse móvel aqui, bem aqui no meio, né? É um baita no apartamento. Ele tem quatro dormitórios, duas suítes. E eu quero te mostrar todo ele, detalhe por detalhe, bem devagarinho, para você se apaixonar e vir comprar. Então aqui a nossa cozinha, né? Prontinha, tudo com granito, os armários, micro-ondas. Ali tem um filtro de água. Ali o nosso fogão cooktop, o forno, tudo integrado. A churrasqueira, churrasqueira. E a churrasqueira integrada aqui, gente, à nossa sala de jantar. Gente, você tem que ver isso aqui tudo aberto. Eu vou abrir para vocês, tá? É lindo demais a vista aqui. Olha só os detalhes desse lustre. E ali o balancinho que você pode sentar, se balançar e ficar olhando para o mar. É bom ou não é, gente? Eu vou te mostrar essa vista. Calma aí, vem comigo, vamos conhecer mais o apartamento. Aqui eu quero te mostrar então a vista panorâmica dessa parte aqui da sala. Dá uma olhada aí. Legal aquela parede verde lá, né? E aquele lustre de... parece um origami. Gente, olha só. Quero te mostrar aqui a área de serviço e mais uma parte da nossa cozinha. Aqui ele colocou a geladeira, né? Os armários, mais armários. E aqui a área de serviço. Prontinha, equipada também. Ali tá o junker da água quente. Dá uma olhada aí. E agora, meus queridos, eu quero te mostrar a parte privativa desse belo apartamento. Gente, tô apaixonado por esse quadro aqui, ficou muito lindo. Olha só que show! Uma cascata, né? Quadro duplo com a mesma imagem. Olha só, vamos lá. Aqui então, à nossa esquerda, é o lavabo. Dá uma olhada aí. Vamos continuar. Olha só, aqui é o corredor dos dormitórios. Olha só que interessante. Todo com fita de LED, o corredor rebaixado em gesso e também com intervalos com lâmpadas de Croica. Primeiro dormitório, um dormitório de solteiro, com um belo guarda-roupa espelhado e também com uma mesinha ali para o seu home office, você poder trabalhar, né? Vamos conhecer o segundo dormitório. Aí está. Uma cama de casal, uma bela cama de casal, já prontinho com os armários, com a televisão ali. Deixa eu te mostrar aqui desse outro lado. Olha só, guarda-roupa espelhado, espelho aqui, uma parede de vidro de espelho. Ficou show de bola, gente. Aqui na frente, então, é o banheiro social que serve para esses dois dormitórios. Dá uma olhada aí, tá bom? Prontinho, com box. Gente, o apartamento é no décimo andar, tá? Ele tem uma linda vista aqui da orla da praia. Ele é na beira-mar da praia de Capão do Canoa. Você que tá vendo o vídeo agora, você que tá vendo no Facebook ou no Instagram,
vai lá no canal Diego Corretor da Praia, se inscreve e deixa o seu like para não perder. Aqui então a primeira suíte, vamos lá. Primeira suíte, aqui é o banheiro dela. São 4 dormitórios, 2 suítes. Lembrando, 164 metros quadrados, privativo, 223 total, box duplo, 2 carros na beira-mar, gente. Olha só que linda essa cama de casal, os abajur ali. Legal, né? E agora, meus queridos, quero te mostrar a segunda suíte, que depois nós vamos ver o apartamento todo aberto, com vista para o mar. Aqui, então, é a segunda suíte. Bonita também, né? Show, né? Linda demais. Olha só, ali tem um guarda-roupa, tem um espelho, televisão, com painel já prontinho. Todos os dormitórios têm ar-condicionado. Lindo, lindo, lindo demais, gente. Olha só, aqui então o nosso banheiro dessa suíte. Já com 2 torneiras, né? Masculino e feminino. Olha que legal essa cuba aqui, gente. Olha só, a água cai direto ali dentro. Show de bola, né? E agora, meus queridos, eu quero te mostrar a vista que nós temos aqui. Vamos lá ver? Vamos então? Vem comigo, quero te mostrar. Só um minuto. Diego Rodrigues falando com você pessoalmente, olho no olho. Olha só. Você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa aquele like, dá aquela força, porque não custa nada, para você não perder os próximos vídeos, tá bom? Vamos lá agora ver a beira-mar, ver a vista? Vem comigo! Vamos lá então, quero abrir com você, quero que a minha mão seja a sua mão agora para abrir a cortina e nós ver a vista para o mar, pode ser? Vamos lá então, olha só, vamos abrir aqui. Olha aí. Temos uma bela vista aqui. Deixa eu abrir a outra para você dar uma olhada. Vamos lá, me ajuda aí. Fechado. Vamos abrir agora os vidros aqui. Vamos lá, me ajuda aí. Aqui, ó, só a gente baixa. Fechou. Levanta. Abriu. E puxa, abertura de PVC. Note que agora o barulho já aumentou. Viu como o PVC ele isola bem a parte acústica? Olha só que linda vista, gente, que a gente tem da beira-mar, da orla de Capão da Canoa. Gente, hoje é segunda-feira, feriados aqui de finados, né? Temos um pouco de movimento aqui na praia. Não sei se você consegue ver, lá sim tem um barquinho lá, ó. Vou tentar dar um zoom para você dar uma olhada. Lá, lá tá ele lá, aqui. E lá na frente, meus queridos, são 3 navios lá, pertence a Tramandaí. Ali, gente, ó, é a plataforma de Atlântida. Você que é apaixonado por pesca que nem eu, pode estar pescando ali, pode ser sócio e pegar aqueles peixes dos sonhos. Olha só, gente, agora eu quero abrir com você a cortina da janela aqui da sala. Vamos lá, me ajuda aí. Vem comigo então. Olha só que linda essa sala, gente. Detalhe de sofá. Olha só, sofá rosa. Nunca tinha visto. Lindo demais. Olha só, vamos abrir então aqui. Vamos lá. Vamos puxar aqui, ó. Aberto. Olha a vista que a gente tem. Vamos abrir agora aqui. Tá fechado, ó. Você tá vendo? Abriu. Uma linda vista aqui, gente. Linda, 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 linda. De frente pro mar, o prédio é novo. Gente, é o último prédio novo que foi feito aqui na beira-mar de Capão da Canoa. Gente, detalhe que eu achei bem legal, tá, gente? Que você deve se imaginar também. Aquele balancinho ali, gente. Aquilo ali ficou muito top. Olha só, você sentado aqui vendo o mar. Já pensou? Esse apartamento pode ser seu. O proprietário é bem facilitador de negócio, ele estuda imóvel, ele parcela. E, gente, não precisa fazer mais nada. Sentadinho no balanço ali e olhando o mar. Show, né? Gente, muito obrigado por você assistir até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal,
Te espero no próximo vídeo, tá? Deus abençoe seu dia, Deus abençoe sua semana. Então, até o próximo vídeo. A gente se vê e tchau!